Contact with enemy. Enemy contact. Enemy in sight. Contact with enemy. Contact with enemy. Last survivor. Contact with enemy. Enemy contact. Contact with enemy.
pessoal, eu tô passando aqui no finalzinho do vídeo para pedir para você se inscrever e deixar um like. Isso para que eu possa melhorar a qualidade do áudio, imagem, tudo aqui do canal. E mais para frente poder trazer gameplay de outros jogos, não só God Mobile, sei lá, um Assassin's Creed Valhalla, God of War, Far Cry 6, vocês que sabem. Então já deixa o like e se inscreve no canal.